gente acaba lá, sou presidente da Associação Sobrevivência Artística PM do Bombeiro. E nós iniciamos esse movimento basicamente em 2010. Logo após a eleição, eu iniciei o governo em 2011 e nós fizemos a primeira assembleia em 15 de fevereiro de 2012. E a partir daquele momento, nós estamos tentando negociar com o governo as nossas reivindicações salariais no cumprimento das promessas que ele fez, quando então candidato a governo do Distrito Federal, qualificando o movimento político. Se eu não me engano, em 2012 não teve eleição brasileira para nada, tão pouco em 2013. Agora nós chegamos em 2014, ou seja, quase 3 anos tentando negociar com o governo. E naquele instante, naquele momento, o planteamento da primeira operação da Tabuca, das 13 promessas cumpridas pelo governo, foi assinada essa carta conosco, então, o secretário do governo, o senhor Vilmar Lacerda, onde ele ia atender parte das reivindicações das 13. E daria reajuste, naquele momento, significativo para a categoria. Ele deu uns R$200 na primeira parte, deixou os nossos nativos de fora, e depois não cumpriu mais nada, como o próprio Coronel falou, a situação parou, isso foi no dia 11 de maio de 2012. Agora, no dia 4 de julho, nós voltamos com o movimento novamente, porque o governo não havia cumprido o que havia prometido pela segunda vez na categoria. Foram feitos 13 promessas, depois mais 4 não cumpriu nenhuma. Portanto, a operação da Tagoga não existe, ela está aí para que todos vejam. Ela não vai encerrar, enquanto o governo não atender as nossas reivindicações, ela vai continuar por um tempo indeterminado. Tem que deixar claro para a imprensa neste momento, que é a única categoria de servidor do Brasil que ficou 6 anos sem ter um reajuste salarial, tendo subvencional para continuar os nossos reajustes. E deu 15,8% de aumento agora em mais 3 anos. Ou seja, nós estamos recebendo 15,8% de ajuste em 9 anos, que não paga nem a metade da inflação. O salário dos nossos policiais estão corridos, os nossos policiais estão endividados, tem policiais em situação muito complicada. Somos sim um movimento ordeiro. A operação Tartaruga é simplesmente um plus a mais que o policial militar deixou de fazer. É simplesmente isso. Aquele algo a mais que a gente fazia em favor da população. E neste momento nós estamos andando exatamente na legalidade. Se a gente atende uma ocorrência arriscando a própria vida e o pagamento do patrimônio e o encontro de uma ocorrência para chegar rápido, agora nós estamos na velocidade da via. Porque assim que diz a Deus. Né? Aquele momento que a gente chegava lá, que tinha um assalto, um homicídio, que a gente pegava, o policial chegava no local, procurava ver as características, para onde o povo tinha ido, chamava de autoridade para fazer tudo, esse aí pagou de existir. Porque se você chegou no local, o crime já existiu, daí para frente a responsabilidade da investigação da Polícia Civil não é mais nossa. Certo? E da mesma forma a área de trânsito. Nós temos um precedente em poder usarmos a situação da advertência, só usamos o auto de infração no momento, se for em flagrante delito. E isso está sendo aplicado. E para saber se algo a mais, a imprensa tem que saber que se o policial militar capotar uma viatura de R$140, ele que paga no bolso dele. Então a gente cobra muito dos nossos policiais, mas vamos ver a situação de cada um. Não somos nós que fizemos a lei de abordagem, fomos nós que fizemos a lei de algema, não somos nós que fizemos nenhuma dessas vezes. Mas nós fomos atingidos diretamente por ela. E os senhores moram na capital do país, moram aqui conosco e nos torcidos igual a gente. Que tipo de segurança nós queremos para o nosso país? Agora, se quer uma segurança de qualidade, tem que pagar um salário que dignifique a vida do policial militar. Ninguém fala que o soldo do policial militar ou do soldado é de menor do que o salário mínimo, e tem que ser complementado porque é inconstitucional. Fala simplesmente que vai ser o melhor salário do país, que é uma grande verdade hoje. Então, a nossa polícia está pedindo socorro, não só de Brasil, mas do Brasil. Esperamos que a imprensa fique do nosso lado. Tenente Ricardo Pato, presidente da Associação dos Subtenentes e Sargentos da PM do Bombeiro. Tenente, eu queria que o senhor explicasse quais são as reivindicações, como é que foi esse processo, o que, que não foi cumprido, o que ficou pendente? Na realidade, quando o atual governador foi candidato, ele reuniu toda a categoria no Teatro Bancário e fez 13 promessas à categoria. Nós temos elas integradas, podemos até passar a mão da imprensa. E dessas 13 promessas, não cumpriu nenhuma. Então nós iniciamos um movimento em 2012 cobrando o cumprimento das promessas. Quando é que ele ia iniciar? A gente vai para cá, foi feito um acordo conosco, eu tenho aqui na minha carta assinada pelo então secretário Vilmar Lacerda, que após o termo da operação Tartaruga naquele primeiro momento também não se cumpriu mais nada. E aí paramos. E dia 4 de julho nós iniciamos o movimento novamente no ano passado,
estamos até hoje aguardando o governo de ver o que ele tem para a categoria. Ele encaminhou a reestruturação de 32 segmentos de segurança de funcionários de Brasília. Os únicos que ficaram de fora foi a PM e o bombeiro. E isso gerou insatisfação muito grande da tropa. Ah, na realidade, nós estamos deixando de atender nada, porque está acontecendo o que eu falei na coletiva. É um plus a mais que nós deixamos de fazer. O que é esse plus? É você pegar a viatura e a ocorrência em alta velocidade, certo? E chegar no local e procurar, aí dentro, colher informações para que tenta agilizar a ocorrência o mais rápido possível e prender o migrante. Isso foi deixado de fazer. Por quê? Porque se nós batemos uma viatura, quem paga é o policial militar. Então passamos a andar na velocidade da via. É. E aquele serviço de investigação que a gente fazia no local para tentar prender o migrante que foi dito, é serviço da Polícia Civil na menor. Se isso aumentou a criminalidade do DF ou não, não posso afirmar que eu não tenho investigado. O que eu posso te dizer é que, verdadeiramente, não vai ser ágil ao atendimento da ocorrência como aconteceu anteriormente.